Fala aí, rapaziada, uma coisa curiosa que eu quero mostrar pra vocês é o seguinte. Olha essa beleza aqui, ó. Esse é um soldado da natureza. Vamos ver que ele tá vivo. É interessante todo o detalhe que tem nesse besourzinho, ó. E ele reluz. Ele reluz essa parte aqui, ó. Olha como aqui reluz, ó. Muito interessante esse carinha. Qual é o destino desse besourzinho? Ele gostou daquela semente lá, ó. Tá vindo em direção ao cinegrafista. Vai atacar o cinegrafista porque ele quer fazer amizade.